E agora vamos ao comentário de economia com Denise Campos de Toledo. A taxa de desemprego já esteve em nível bem mais alto que o atual. Em março de 2017, o Brasil tinha 14 milhões de desempregados. No fechamento do segundo trimestre, agora eram 13 milhões. Mas isso nem de longe significa uma melhora mais expressiva, inclusive porque a composição do mercado de trabalho, como nós vimos, anda piorando bastante. Até as contratações com carteira assinada diminuíram. Os últimos dados do IBGE apontam para uma subutilização maior, com mais gente na informalidade, trabalhando por conta própria, fazendo bico. E o pior é esse número recorde de desalentados das pessoas que desistiram de procurar uma vaga diante das dificuldades que vem enfrentando, por saber que a situação está muito complicada. É um dado a ser observado com atenção, porque reflete as condições do país. A economia brasileira não teve o impulso que se esperava em termos de crescimento. O clima é meio de frustração. Só isso já atrapalha bastante qualquer reação mais firme do emprego. Se previa uma expansão da economia de até 3% este ano. As as projeções mais recentes indicam menos de 1,5%. Há a possibilidade até de a economia ter tido uma contração no segundo trimestre, com a greve dos caminhoneiros, como indicou já o IBCBR, que é a prévia do PIB do Banco Central. O dado oficial do IBGE sai no final do mês. E ainda estamos perto das eleições, o que gera incertezas, muita expectativa. Sem saber ao certo o que esperar da gestão da economia a partir do ano que vem, os empresários acabam adiando as decisões de investimento e também. De contratação. Daí esses números ruins do mercado de trabalho, que podem até melhorar daqui para o final do ano, mas nada que provoque uma alteração mais significativa das condições do emprego no país. Isso só deve acontecer se o próximo governo conseguir estabelecer um clima de maior confiança que estimule a retomada dos investimentos. São os investimentos empresariais e infraestrutura que poderão alavancar um crescimento mais acelerado da economia, mesmo com a necessidade. De um aperto pesado nas finanças públicas. Boa noite.